Olá, amigos da TV Mais. Nós aqui da Ed Tecidos estamos hoje fazendo o lançamento da coleção especial Bud Luxus da Budemar. Eu quero apresentar para vocês as coxas de lançamento de inverno da coleção Bud Luxus. Olha, essa daqui é uma coxa toda em tons de rosa. Ela é feita em crochê, feito à mão, toda em quadro, bem artesanal. São peças exclusivas dessa coleção. Vem comigo que eu vou estar apresentando para você as outras coxas. Olha só que riqueza, uma coxa super nobre. Ela é feita no linho, tem um bordado em guipir na volta toda dela. Também tem um desenho em volta no centro da coxa, com algumas aplicações no centro da coxa em guipir. O porta-travesseiro também, a borda toda em guipir. Olha que lindo. Uma cor bem suave, bem gostosa. Aí tem as almofadas para você estar coordenando também, olha, dois tons de cinza. Tem o jogo de lençol para quebrar um pouco o tom do cinza só clarinho. Aí um tom um pouquinho mais forte, também todo bordado. E vai deixar sua cama bem bonita mesmo. Vem comigo que tem mais novidade. Olha, essa daqui é uma coxa em veludo, agora para essa estação, né, de friozinho. E é um veludo super levinho. E ele é todo matelaçado, olha, um desenho bem quiltado, né? Muito bonito. Também tem esse daqui, olha que maravilhoso, um tom de cinza, é um linho com uma mescla muito bonito, que tá super em alto tom de cinza. Tem também o tom de uva, olha que lindo. Essa coleção tá muito bonita. Tem também esse daqui, olha, um veludo com textura, super bonito, olha. Porta-travesseiro, a coxa também, ela é em patchwork, em veludo, e tem essa outra textura em dois tons de cinza. Tem as almofadas para você estar coordenando. Para você que gosta de linho, também tem esse daqui, olha que lindo. Ele é linho com bordado em lese, com guipir em volta. A coxa também é super bonita, olha que linda. São peças, gente, exclusivas. Você só vai encontrar aqui na Ed Tecidos. É uma coleção diferenciada da Budemar, que chama Bud Luxus. É um lançamento da coleção Inverno. Está muito, muito linda mesmo. Olha que lindo. Esse desenho também bem moderno. Olha, em tons de bege, em tons de preto e em tons de cinza. Então fica uma cama bem moderna, bem descontraída. Tem, esse aqui é o porta-travesseiro. Tem a colcha, né? Ele é um patchwork muito bonito. Olha, para você que quer aí uma cama romântica, bonita, olha só a riqueza disso daqui, olha. É uma coxa toda feita em guipir, tem os babados, olha, tem duas camadas de babado, super romântica, um tom de branco, meio off-white, bem bonito mesmo. Tem almofada, olha, almofada em crochê, para compor na cama, bem bacana mesmo. Para você que gosta de uma cama floral, uma estampa bem discreta, suave. Olha, aqui nós temos uma composição de cores com mais de 50 cores envolvidas nessa estampa. Uma harmonia perfeita em tons de cinza, em tons de rosa, em tons de azul. E tem todas essas almofadas para você estar coordenando nessa colcha. Olha o porta-travesseiro com desenho centralizado, que lindo que fica, olha. Aí você pode compor com essas almofadas em veludo, olha, em tons em degradê. Todas elas vão estar dando uma harmonia, ficando muito bonito na sua cama. A Ed Tecidos espera por você aqui para conhecer essa nova coleção da Budemar Bud Luxus, da coleção Inverno. Esse mês nós estamos com pagamento especial até em 8 vezes. A Ed Tecidos fica aqui na Avenida 9 de Julho, número 620, telefone 3324-1387. Ed Tecidos, vem para cá!